Tamo junto, cambada, canal clandestino, channel, olha nós aqui mais uma vez. Tamo bonito? Tá, mãe. Tamo jeitado. Olha aí, a muamba mais uma vez. Diretamente da Terra da Rainha, são 9 horas e 14 minutos, temperatura 10 graus. Vamos se preparando aí pra mais uma turnê pela Europa. Ou seja, a gente carrega a bagulheira da Itália pra cá, a gente leva a bagulheira daqui pra Itália e vai nessa... Acho que a polícia vai parar, né? Vai falar assim, então, meu irmão, porra é essa aí, caralho? Como é que é esse negócio seu aí? Que você vai, volta, volta, vai aí carregar de muamba. Vamos parar ali no posto. Aí, ó. O tanque tá quase na reserva, né? Vamos ali encher o tanque. E parar ali na empresa ali pra mim pegar um negócio aqui pra conectar aqui a bagulheira, né? E bora tocar ali pra Dover. E de Dover o resto você já sabe, né? Vem com nós que a viagem vai ser longa e vamos colocar vocês aqui de carona comigo. Tem que ajeitar o lugarzinho aqui porque aqui tá cheio também, né? Aqui tá cheio, lá atrás tá cheio, tá tudo cheio. Mas aqui tá feio. É muambeiro, tem que ser muambeiro raiz mesmo. Esperando que a polícia não para nós, né? Na Suíça, né? Porque esses daí são chatos. Pra tirar daqui de dentro pra fora, vai embora, né? Vocês não querem nem saber, mas quando entra em um país de outros aí, eles acham ruim, né? Eu falei assim, porra, aí, tá carregando. Vocês estão entrando aqui pra dentro de casa aqui? Como é que é esse troço aí? Vamos fazer esse porta-mala seu. Bom, vamos lá. Como eu falei, ó. Registrando o horário, 9h15 da manhã. Vambora. Vamos parar aqui já aqui no posto aqui do lado. Eu peguei outra câmera aqui, né? A GoProlis. E aí eu vou alternando aí as imagens, né? Essa daqui, obviamente, ela é melhor durante a noite. Então durante o dia, se tiver alguma coisa interessante aí, a gente põe essa aqui pra filmar. E essa aqui, o resto, né? Tem a outra aí também, aí que aquela que dá zoom e tudo mais, né? Tipo, tamo equipado pra viagem, né? Vamos parar aqui mesmo. Vou mexer de diesel aí, tá 1h26. Credo! Nessas horas que me dá saudade do Bahrein. 15 centavos ali. Que nós pagamos em 26. Vamos lá encher o tanque. Bom, tá aí 60 litros certinho, né? 76 libras e 14. Vamos zerar aqui o negócio. Lá tem que dar, no final da viagem tem que dar mil milhas, né? Que são 1.600 quilômetros. 76 pilão. Como eu falei, lá em Bahrein daria 5 conto. É nessas horas que é foda. Não é legal você fazer essas. Fazer essas comparações, né? De estilo de vida, né? Dizer, caraca, mano. Com 5 conto lá no tanque. Aqui eu preciso de 70. No Brasil o cara precisa de 400, né? Canseira. Eu dei revisão no carro, né? Completa. Trocou suspensão, trocou óleo, filtro. Filtro de ar, filtro de óleo, filtro de diesel, filtro do ar que vem aqui pra dentro. Mandei trocar tudo, né? Troquei as pastilhas de freio de trás, as da frente não precisava, né? Falou que ele tava 100%. Troquei as pastilhas de freio lá atrás. E que mais? Só, né? Tipo, deixar o trem redondinho pra gente
ter dor de cabeça aí na estrada, né? Vou ver se eu tenho o kit de corrente ali, porque lá na Itália é obrigatório ter o kit invernal, que chama, né? Ou corrente ou pneu invernal, né? Eu acho que eu deixei aqui na empresa, aqui dentro do container que eu tenho ali. E vou ver se tá lá dentro, né? Aí se estiver lá, eu ponho aqui dentro pra ficar tranquilo, de boa. Se caso a polícia parar lá na Itália, né? Mesmo que o tempo tá bonito, aqui pra cima, né? Tá bonito, né? Já que eu vi uns colegas aí de profissão aí que eles colocaram umas fotos, tava ali, acho que na Suíça, ou no norte da Itália com a Suíça ali, né? Tava nevando lá, né? Tá tudo branco, então. É. Sempre bom ter, né? Então a gente fica agarrado na neve aí, né? E aproveitar e pegar o reloginho dessa câmera aqui também, que eu não sei se ela tá com a posição boa, se tá muito pra cima, se tá muito pra baixo, né? Acho que eu deixei pregado na moto. Última vez que eu saí, né? Acho que ficou lá no guidão da moto lá, né? Vou pegar também. E a gente já encontra o primeiro congestionamento, né? Nem saímos já, ó. Já tem uma filinha aqui, ó. Ô, Inglaterra do caralho! Ah, antes que alguém comente ali, ó, oh, mas você tá com a lâmpada queimada, né? Você tá com a lâmpada queimada ali, não sei o quê. Ah, eu vi lá onde você mostrou o painel, você tá saindo com a lâmpada queimada. Isso aqui não é lâmpada queimada, não. Isso aqui é que como eu coloquei LED nos farol, o carro não aceita, né? Não sei porquê, mas já coloquei dois tipos de lâmpadas, mas não, ele não aceita, não. Aí fica aquela porra daquela espia ali. Então, fica assim mesmo. Fica o LED lá na frente, fica massa, né? A iluminação fica top e fica essa porra aqui ligada aqui na minha cara aqui. Fui em casa, ou melhor, fui lá na empresa. Aí não achei o negócio, voltei em casa. Aí revirei lá tudo lá rapidão e pá, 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 cadê a porra do negócio? Aí foi esse ar. Aí entrei no carro de novo pra vir, né? Falei, aí alguma coisa buzou na minha cabeça. Falei assim, ó, você largou lá no capacete da moto, dentro do capacete. E opa! Deixa eu ir lá de novo, deixa eu ir lá olhar. Aí voltei na empresa de novo. Aí achei. O foda é que essa câmera aí, ela é massa. Ela é pica pra caralho, mas sem esse daqui você não consegue regular a posição dela, né? Você não sabe pra que lado tá filmando, né? Coloquei um naveba aqui já. Apesar que até na metade da França ali eu não preciso, né? Dez e meia já. Isso aqui já é M2, vamos descendo. Vou tirar essa porra aqui. Clear route. Isso daqui até Dover tem 30 milhas mais ou menos. Ah, tá até escrito ali. 38 milhas. Em torno de 60 km mais ou menos. Rapidinho a gente chega lá. Aí a famosa rampinha aí. Quem que não lembra dela, né? Quantas vezes descendo aqui e subindo carregado de banana. Tem um navio chegando ali. Que companhia que é a minha? DFDS. DFDS. Vamos pegar aqui já o passaporte, né? Essa semana eu fui lá na embaixada lá fazer no consulado, né? Fazer o renovar o meu
passaporte brasileiro. Eu tinha anos já que eu não... Tava vencido o meu, né? Muitos anos. Só tá funcionando na fila aqui, ó. Aí achei sem graça a capa dele agora. Achava mais bonita aquela de antes, né? Que tinha um brasão aqui do... Da República aqui na frente. Ficou essa bosta aí com 5 estrelas, negocinho de Mercosul e... Era mais top o outro. Filinha pra variar, né? Quer dizer, tá controlando alguma coisa ali. Os caminhão. Lá, o colega da empresa lá, lá falando as bananas do Dave. Lá vai o Line carregar. Gente boa, ele, Stewart. Onze horas e 5 minutos. Navio sai, que eu tinha falado já. Às 12, eu achando que era as 12h30, hein? Quase que eu faço uma cagada. Esse negócio aqui tem dia que, é rapidão, né? Você só chega lá e dá o passaporte, pum, já sai fora, né? Aí tem dia que todos dois querem parar, né? Ou seja, as duas fronteiras. Vamos tirar o disfarce de clandestino aqui agora. Vocês vão perguntar: o senhor tem documento? Eu não. Nós estamos aí clandestinamente. Só que eu tô saindo, não tô entrando. Dá uma embora, filho. Só um daqui. Bora, caramba, senão eu vou perder meu navio. Pegar esse lado de cá, porque o lado de lá não... Eu tô sozinho, então eu tenho que ficar pulando pra lá, né? Que esse aí que vai ser o problema quando chegar lá na Itália, né? Apesar que eu trouxe o negócio pra rodovia, né? Deixa eu ver se funciona. Opa, chegou a nossa vez, ó. Hello. Thank you. Bora, tia. Senão vai ficar conversando, não? Pelo amor de Deus. O outro da banana já foi embora, já, né? Esse aí acho que já é os efeitos do Brexit, né? O povo quer sair da Europa, esse aqui vai virar um inferno. Tô até vendo. Acabou que quando entrar ou sair aí, eles vão controlar até o pelo do botão do rapaz, né? Yeah. Do you live in the UK? Yeah. Where are you going to? Italy. Yeah. How long for? 1 week. What is it for? Okay. Is this your car? Yeah, it's my car. Okay. You carry any large amounts of money with you? Do you have cash? No, not a lot. Anything I think over £1,000? No. Credit cards. Yeah. Oh. So. Yeah. Okay. Thank you. Take care.
Ah, não. Agora vamos lá no outro, né? Que horas são? 11h20. Já começa a embarcar já. Agora precisa do bilhete. Como é que é? DF10. Vai dar tempo nem de eu ir lá comprar um bicho de ego na máquina, né? Aberta aqui já. Já tá aí na frente já. Morning. Check to see if the legal requirements are. Yeah, thank you. O navio já tá indo na frente, né? Queria dar um pulão no bar lá pra comprar aquele saudoso mijiego, mas não vai dar não. E o carro do alemão ali deu BO, hein? Vambora. Chegou a hora de entrar. Vamos entrar na canoa. O carro do rapaz ali não pegou não. Thank you. Os caminhões lá embaixo, nós aqui por riba. O navegador tá mandando eu voltar, né? Desce, vai nadando, né? Joga o carro no ar, na água e vem embora. Nós lá para riba.
Pronto, isso aqui já não precisa mais. Nós vamos ficar lá na... Olha que beleza, ó. Quase na saída aqui. Isso aí. Show de bola. Então vamos subir lá, comer um fish and chips. A gente se vê lá na França. Pronto. Tudo fechadinho. Agora vamos tomar uma Red Bull. Tá tudo trancado aqui, né? Tá, bora. Agora é só ir lá pra cima. Tem que ir lotado aí, né? Deck 5 é nosso. Atenção, La Marche, s'il vous plaît. Aí, ó. Eu acho que daqui você vai cair lá na água, lá, tô até vendo. Tá ventando muito. Aí, top. Só esperar sair agora. Praticamente agora já estamos em alto mar, né? Mas não, vou falar a verdade, a gente acabou de sair agora, né? Aqui é um restaurantezinho, parando pra comer uma bosta de um trem aqui ruim pra caramba. Bom, uma hora e meia de navegação, a gente chega de lá. A Inglaterra velha já ficou lá pra trás, lá, ó. Já sumiu lá atrás. Já estamos aqui na costa francesa já, né? Aí, ó. Segurar direito aqui que eu não quero que a câmera caia lá na água, né? Isso aqui é Dunkirk, né? Não é Calais, né? Calais tá um pouquinho mais pra trás aí. Aqui fica melhor pro lado que eu tenho que sair, né? Que eu tenho que descer, então... Já sumiu lá a terra da Tia Bete. Tá um ventinho frio, menino. Pensa no vento frio. Quem salva a vida aí, né? Vamos ver o lado de cá aqui pra ver se a gente fica mais coberto do vento, porque
caso não tem ninguém aqui fora, né? Acho que o lado de cá tá melhor. Até um cargueirão lá parado lá descarregando, ó. Já vai começar a preparar ali as cordas, né? Nem chegou a encher, não. Aí, Costa Francesa. Ana faz um pedacinho saindo e encerra esse capítulo por aqui, né? Conforme a gente for cruzando aí, a gente vai fazer mais, hein? Legal. Tohatsu outro 60. Eu achei que ficando na fila de cá, achei que a gente ia sair aqui primeiro, né? Foi a última fila a sair. Mas tá de boa. Que horas são? 12h25, 3h25, horário local. Ó, os caras tem até aquele saco de boxe ali, ó. Será que é pros peão aí dar uma treinada aí de vez em quando? Deve ser. Viajando com o clandestino pela Europa e mais uma vez. Bem-vindos aí a Dunkirk. França, né? Agora vamos nós ir pelo lado errado da estrada. Vou botar o óculos aqui pra não ficar mais playboy. Eu escutei num navio ali que tinha que fazer mais um controle de passaporte e não entendi não. Eu estava falando no rádio. Tem não, né? Mas já fez de lá, né? Acho que já deve cair na estrada já, né? A 25, acho que a minha A25 direção Lille. O navegador não falou ainda, mas tenho quase certeza que é para aquela banda lá, né? A25 direção Lille.
Negada já tá full pistola, hein, já, ó. Ó, já tem meia hora, já estamos parados aqui. Meia hora não. É uns 20 minutos já, ó. Não tá em nenhum nem o outro, nem caminhão nem carro. Negada tem que cumprir horário aí, caceta. Vambora! Ó! O povo vem com horário contadinho da Inglaterra pra cá. Aí dessa aqui ainda fica agarrado de jeito aí, pronto. O fica doido, né? Ai, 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 esse aqui tá virando é piada já. Os caras tá abrindo o carro lá, tá controlando tudo. Eita porra, viu? Eu só espero que ele dê uma olhada de leve aqui, porque se ele pedir pra mexer alguma coisa aqui dentro aqui, aí eu vou ter que ficar puto com essa porra, né? Imagina, carregado do jeito que eu tô aqui, o cara ainda vai querer descarregar o carro e pronto. E meu tá cheio até na tampa, né? Só pra atrasar mesmo. Olha o tanto de policial lá. Ficou invocado aí, você falou assim, por que você tem duas câmeras? Eu falei assim, porque nós é canal Clandestino Channel, mano. Ficou meio invocado, mas você tem uma aqui, outra ali atrás, né? Eu falei assim, tem. É, pois é. Abriram, deram uma olhada. Correção. 3 e tanto. Perdendo tempo pra caramba aqui. Ninguém merece, né? Ou seja, uma mijada em menos. Vambora agora tocar. 55 milhas já fiz, ou seja, nada. Ainda falta 945, né? Cruz! Cuidado que aqui é cheio de radar, né? Achando que se esse negócio aí da saída deles da União Europeia vai prometer bem pra quem vai viajar, fazer esses pedaços aqui, né? Pra quem vai e volta, né? Deve ficar uma maravilha depois, né? Aí, curtiu? Já sabe, né? Primeiro aí da uma série de vídeos aí que vamos fazer e descendo pra lá mais uma vez, né? A última que eu tinha colocado e eu vi que a galera curtiu pra caramba. Lá vai mais uma aí, usando a Europa de norte a sul. Novela pra mancha. Lila 25, apareceu ali na placa, né?
É isso aí, galera. Beijo na bunda, até a próxima. Se inscreva, like pra fortalecer a amizade. Já deixa o vídeo pago. Fumou!